Estou aqui sábado, 6:30 da tarde, para gravar um vídeo especialmente para você que ainda não conhece um empreendimento aqui na cidade de Bombinhas, na Praia de Mariscal. Vou mostrar um empreendimento único e residência que ficou pronto em junho de 2019. Empreendimento que tem um estilo neoclássico, um estilo que está muito em ascensão aqui na praia. Estou mostrando uma cobertura duplex com 3 dormitórios, sendo 2 suítes, 2 vagas de garagem e 144 metros quadrados. Fica comigo que vamos conhecer esse maravilhoso empreendimento. Unique Residência, único em cada detalhe. O detalhe de uma obra é muito importante, tanto na hora de você comprar quanto na hora de você vender. A iluminação noturna, o paisagismo, as aberturas, as luminárias neoclássicas, tudo faz diferença. Repare bem nos detalhes desse empreendimento. Os ferros, os corrimões, o guarda-corpo, todos são feitos em ferro especial, ferro fundido, que não enferruja com a maresia. Os detalhes das pedras, os vasos, o paisagismo, tudo muito bem pensado. Hall de entrada finamente decorado. Portas clássicas com puxadores em ferro, algo único feito especialmente para esse edifício. Apartamentos com teto rebaixado em gesso, portas laqueadas. Primeira suíte com vista mar. Aberturas em alumínio com persiana integrada. Segunda suíte com vista mar. Esse é um dos ambientes mais lindos desse apartamento. Seria o living, um espaço com total vista para o mar de Mariscal. Terraço com hidromassagem. Vista panorâmica para a Praia de Mariscal. Isso eu chamo de qualidade de vida. Você tomar o seu café da manhã com uma vista deslumbrante para a praia. Um apartamento onde você vê tanto o nascer do sol quanto o pôr do sol. Bicicletas personalizadas para o condomínio, disponibilizadas pela construtora.